Vamos ver o que tá aqui dentro. Pouquinho dentro do céu. Árvores. Árvores. Oh. Como? Barulhão? Como é que eu faço isso? Ah. E vou abrir. Ah, claro que é. Mas eu pôr no cabelo. Não. Barulhão. Eu pôr o gelo. Oh, com aquilo talvez. Um sino gigante. Ah, um sino gigante capaz de ajudar. Mais um. E agora? É este. O que isto é? Mais importante, como é que eu saio daqui? Nada a brilhar com uma cor esquisita. Agora onde é que isto é? E tão longe. E se eu apanhar aquela? Como é que está? Eu não consigo ver para a cozinha. Era por aqui a cara gigante. Não quero ver isto, quero a cara gigante. A minha. Está ali? Minha esquerda? Sim, faz, muito assustador. Um chapéu gigante devora quem justo.
Está a conseguir te encontrar, mas eu não tenho uma coisa ali para plantar. Ela está plantada. Oh, rei. Está ali a cara gigante. Muita nova constelação, tinha uma nova constelação. Não, não apareceu. Agora, como é que eu vou descobrir a pedra aquela? Assim, interessante. A pedra de gelo não é, aquela pedra não é, aquela pedra também não. Olha esta. Onde é que eu estou? Ahá! Magnífico. Que bom! Uau! Lógico! Pedras, sim. Muitas pedras. Barco, tu vai ir. Pedras. Tudo a bordo. Não, isto aqui é mesmo uma coisa, tem que falar com o velho primeiro. Ah, é mesmo lá dentro, ok. Bem aqui à minha esquerda. Minha direita. Ah, não tem. Posso limpar agora? O que é que há aqui dentro? Alguém diz muito lixo? Só lixo. Um pedaço de pele. Cofres. Não cai, não cai. Saltou! Não consegui saltar. Água e pé de... Oh, magnífico, coisas úteis. Para ver que é um ser mais roupa ou tintas. Eu posso completar isto? Para ver o que isto fazia. Tem tudo, Dudu. Ah. Yeah. Oh. Eu tenho que subir e pôr... Ah, meu Deus. É poder. Preguiçosos.
Vamos ficar aqui parado, acho que o mundo passa por nós. Ok. Gelo arcada. Como é que é o gelo? Como é que tem gelo? Um gelo. Vamos usar isto? Não. Entrada de trás. Qual entrada de trás? Pior impulsão. Agora sai água. Não, tudo está aberto. Tudo bem, feito dos espíritos. Tudo foi restaurado. Vai à frente, volta no treino antigo. E tu perto do fim do jogo? É. A resposta: vocês não fazem nada. Ah, como é que eu vou para lá? O que tira aqui? Ui, não é boa ideia. Ah, consegui! Acho que não consigo voltar para trás, mas pronto. Acho que não foi uma boa ideia, não. Acho que não foi uma boa ideia. Posso ir para trás? Não! Ai, estás quase lá! Estás quase lá! Pronto, está bem.
Uma ponte. Daste carta. Daste cara em contar cartas agora. O seu barril, só escrevi uma carta, né? Umas cartas. Não cartas aqui. Não há animais, só tivesse animais aqui, mas. A parte não há animais nessa zona. Aqui para ali. Posso dar para aqui? Posso. Quem é que acendeu isto? Ok, nada de cartas. Não vejo nada a indicar cartas. É isto aqui na parede. Coisas na parede. Ah, são desenhos. Como é que a parede caiu, mas os desenhos ficaram? Sim, a parede cai, mas os desenhos ficam. Sim, isto tem muita lógica. O resto. Isso é dinheiro. Eu sou o príncipe da área. Oh meu Deus. É um desses jogos. É um desses jogos. Diários, não. Quatro cartinhas. Quatro cartinhas, acho que uma vez que eu te vi, né? Um baú. Moedas. Nada de diários. Fosse um diário, onde eu estava? Ah, tive aqui. Não mais nada, só um diário. Alimento dos espíritos. Não entendi as casas uma por uma. Tem duas cartas.
Não tem nada. Mais pedrinhas. O que é aqui? Pasto remédio. Mais uma carta. Com duas cartas. Aqui não tem nada. Faltam-me duas cartinhas. Onde é que vocês estão? Duas lindas cartas. Não tem aqui nestas goblinas, nada de jeito. Um baú. Não, aqui não fica de vida, consigo melhor. Vamos ali para baixo. Eu já vi. Já vi tudo aqui dentro. Não, não vi isto. Falta um. Falta um. Olha, tipo aqui. Cartas. Falta uma carta. Nada aqui no fundo. Aqui dentro já fui. Cartas, cartinhas, não sei se estão. Anda à sorte à procura de cartas. Se fosse uma carta, onde é que eu estava? Encontrei a última.
Nossa filha, eu não sou uma mulher, sou um homem. Ah, meu Deus. Acabou? Ah, estou a usar uma máquina para curar a filha deles, ok? Então ele ficou, como disse, usado daquela maneira e ficou partido. E trouxe a nuvem toda. Eu sou um homem, eu sou uma mulher. Hmm.